pau de rupa. Olha, vocês agora não querem o pau de rupa? Sim! Não, pá, deixa-me mais. Querem o pau de rupa, sim ou não? Sim! Isso não faz mal. Não faz mal. Do amor, eu tenho o rabo de mulher brasileira, também não quero. Olha, toma essa da rabada. É tipo, tens um chininho que foi assim. É que vocês reparem, é um prato de rabo de boi guisado. E a minha cunhada não está cá hoje, por isso é que eu posso tocar isto à vontade, porque ela é que é boa cozinheira. Ela é brasileira? É. Ah, está bem. Porque é que o Ricardo queria o pau de rupa, queria o rabo de boi à brasileira, queria, ele queria tudo, não é? Mas ele é que tem de fazer o baile. A seguir é o pau de rupa. Pronto, assim seja.
vai. Ele também sabe tocar o pau de roupa, daí é feito mandrião. Não, não posso, nunca não posso abrir o fogo, tem que ser mais para lá um bocadinho. Oh, graças.
aqui. Olha, você faz assim com o ombro. Pronto, fecha-se. Ricardo, aqui está tudo bem? Agora, e agora aqui em direto para todos vós, o Jorge e a tia. A tia Dolores. É, a tia gordinha. Vá lenha, vá lenha. Vou cantar uma música que eu gosto muito. É assim? Que é Ave Maria do Coração. Ave Maria do Coração. É assim? Fazer um adeus para ali. Adeus! Tchau! Tchau! Bye, bye!